Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo ao Guys. Estou hoje no começo do vídeo para avisar vocês sobre as entregas aí, pessoal. O restock tá acontecendo, o novo sistema que eu avisei vocês que ia tá chegando, beleza? E seguinte, pessoal, primeiro de tudo, avisar vocês, cara, tivemos muito formulários aí nos últimos 2 meses, cara. Temos mais de 5 mil formulários, cara. É muita coisa, é muito brinde. Tivemos mais de 350 brindes especiais, são brindes acima de US$ 100. Então realmente deu uma atrasada boa aí, cara, porque não tem como entregar tudo isso em um mês, tá ligado? Não faz, não, tipo, foi muito formulário. O pessoal aproveitou muito o código 100% aí. Porém, tô entrando em contato com todo mundo aí, todo mundo tá recebendo certinho, beleza? E código POM continua normal, pode utilizar aí. Cara, agora vai voltar os gift cards, vai voltar algumas coisas novas e também vai voltar as skins, porque tem gente que tá pedindo skin, então a gente vai voltar com as skins. Eu comecei a restocar agora as skins, que vai demorar um pouquinho mais para restocar, que eu vou sacar ali no dia 25. Os gift cards eu já comecei a restocar, beleza? E também tô restocando Pix, que vou começar a enviar Pix também para dar uma acelerada aí, beleza? Porque foi muito formulário, cara. Muita gente depositou várias e várias vezes US$ 100 aí. Era para os códigos, era para ter sido apenas 100 pessoas do código 100%, porém lançou dois códigos e por algum motivo o código passou de 100. Mais 300 pessoas conseguiram usar. E é isso, né, cara? Aconteceu. Próximo código de 100% que tiver vai ser diferente, beleza? Porque, tipo, sinceramente eu perdi dinheiro ali, não é sustentável, mas é isso. Bora aí continuar. E, cara, seguinte. Formulário tá aqui, o código atual é Pombo, tá? Pra quem tá perguntando. Cara, o novo sistema vai ser pela Twitch, tá? Pra quem tem que ter uma conta no Twitch, então. Se você tem uma conta na Twitch, já próximo formulário já vai ter aqui pra você colocar seu nick. Se você quiser refazer seu formulário, pode refazer com seu nick da Twitch. E, mano, vai ter opção no formulário agora para vocês escolher seu brinde em coins. Pra que que serve? Aqui na Twitch, tá? Aqui na lojinha da Twitch que eu vou usar como plataforma, vai ter vários brindes aqui para você escolher, tá ligado? Skin vai continuar pelo formulário, várias coisas vai continuar aqui pelo formulário. Porém, se você quiser escolher lá, você vai poder juntar vários depósitos seu para pegar uma skin melhor, para pegar alguma coisa melhor. Você junta lá, tipo, você depositou US$ 1, você ganha, vamos dizer, 100 pontos. Aí você deposita 10 vezes, pede 100 pontos cada lá, você vai receber 1.000 pontos. Aí 1.000 pontos você consegue pegar ali US$ 10. Então você escolhe. E aqui, os gift cards vai ser automático. Como assim automático? Cara, tipo aqui, ó. Deixa eu dar um F5 aqui. Esse daqui é um item que eu deixei ativo aqui, por exemplo, que eu tô configurando os outros, ó. Aí tem aqui, ó. Você vai dar um rendem. Vai dar o continue. Vai dar o render aqui. Isso que vai. Tá, vou escrever qualquer coisa aqui. E. Olha lá. Gift card tá aqui. Beleza, na hora. Pode utilizar quem pegar esse gift card aqui e usou, ó. Gift card totalmente válido, creio eu. Deixa eu ver aqui. Foi dos testes que eu coloquei. Totalmente válido, pode. Fala rapaziada, estou aqui novamente com vocês para testar uma caixinha nova. Chegou aí, eu acho que ontem, essa caixinha. Nós nem viu o que que tem nela. Eu e o Xaropinho tá aqui junto. Dá um oi aí, Xaropinho. Salve. O nome da caixa, Xaropinho, Blast Paris Major 2023. Eita, quem ganha um Major pra você, Xaropinho? Quem você acha que vai ganhar Ah, um Major? mesmo, não sei nem quem tá no meio, quanto mais quem vai ganhar. Eu também não sei não, mas porra, Xaropinho, você chuta alguém aí, mesmo que nós não saiba que não tem, já arrisca o nome aí só pra. O Fallen, né? Ah, acho que ele deitar. Acho que ele desclassificou. Aí o teu nome, aí você tá reclamando aí. Mas porra, você. Eu acho que você tava assistindo comigo, pô, lá na live do Gaules quando ele foi eliminado, eu acho. Lembro, sai não. Rapaz, como é que pode? Olha as armas que tem. Pô, as armas. Quero essa princesinha aí. Essa desertinha humilde. Será que você tá falando esse negócio? Não sei. Vai trazer um vídeo só tentando pegar isso daqui lá no aprimoramento. Porque, pelo amor de Deus. Nossa senhora. Esse um cara que quer essa deserto. Nem deserto joga. Mas tem que ter, né? Então É bom. vamos parar de enrolação. Porque vamos começar o vídeo. Porque você tá muito de lenga-lenga aí. Sempre que a mais cara da coisa. Eu quero essa headline aqui. Pra mim tava bom, só ela. Só ela já ajudava. Bora, galera. 70 dolinho aqui, ó. Lembra? Simulação daquele lá, né? Depositamos 50 com código POMBO para ganhar 40% de bônus. Vamos para 70. E 70 dolinho, nós vamos ver quanto nós conseguimos fazer virar aqui, entendeu? Então, xaropinho, sem mais delongas. Diga, desça, cal. Quatro, meu nome dá sorte. Rapaz, mas até que fim mudou o número da sorte, hein? E tava difícil aquele número da. Eita, para! Meu Deus! Opa, aqui. Tem um mundo 4.11. É.
Com bônus, acho que paga. O objetivo aqui é pelo menos pegar 50, que aí você, né? O retorno. Nossa, quero duas. Aí vem agora, na esquerda, na esquerda. Duas na esquerda, na esquerda. Ela vindo, ela vindo, ela vindo. Nossa. Quatro. C4 acho que não é tão feio assim não, mas porra, e é barata, né? Rodinho. Olha, e lá vem ela, não passa, passa. Meu Deus. Diga. Aí vem em duas, na esquerda e fecha os olhos. Vou fechar, pela sua reação vou saber se deu ruim ou não. Oh meu Deus. E aí? Ave Maria. Né? Só oferecer Ave Maria. Chefinho, fecha o olho, fecha o olho. É você que tá secando. Fechou? Certeza. O que eu tô fazendo agora? Eu sei lá. Ah, então beleza. Então vamos lá. Mostra aqui o xaropinho que é a zica aí, eu falei. Veio o quê? Veio o quê? Nada. Ai, cara. Um então. Quanto? Uma. Vai ter que dar uma coisa de 10 dólares. Ai ai. Meu Deus do céu. O xaropinho zica demais, velho. Você é louco. Não tem como não. É o xaropinho, certeza. Aí, ó. Aí, ó. Aí. Aí, fala dela, fala. É o número da sorte, pô. 3, olha aí, vai de novo então. Então toma. É o número da sorte. Você sabe que não pagou, né? Nem a caixa. Não, mas é o número da sorte. Nossa senhora. Ah, talvez aquela 12 ali. Nossa. Talvez aquela 12 ali não vala nada. Não é, pô. Ó. Sabe aquela música 1, 2, 3, 5 indizinhos? Agora um índio vindo aí, ó, na frente. Já vai vir aqui, ó. De machadinha ainda. Cadê? Venha. Venha. Nossa, 12 de novo, meu Deus. Meu Deus. Essa 12 paga a caixa? Paga. Ah, tá bom. Diga, quanto? Bota então 2, número da sorte. Vai vir na direita e na esquerda. Duas coisas. Uma de 10 na direita e outra de 20 na esquerda. Ai, meu Deus. Esquerda embaixo. Pode ignorar as outras tudinhas. É esquerda embaixo. A galinha vindo. Eita, nossa, M4. Pulou de uma pra outra, meu Deus do céu. Que chapinho. Bota aí 3. Não erro não. Chapinho, seu número da sorte. Eu sei qual é. Ah. É o 7. Só que você não vai conseguir apostar no 7 aqui. Exatamente. Então você tem que somar o 4 e o 3. Como você jogou 3 agora? 3 mais 4 é igual a quanto? 7. Então aí, ó. É isso. É agora. Opa. Talvez tenha dado bom. O que eu falei? Aí. 6.38. Aí. Tá vendo? Oh. É a soma, fala. Vamos de novo então, bota 3. E 3. Vai lá vindo, vai lá vindo. Na 3 é que vai dar ruim. Na soma. Ó, você jogou 3, não deu muito bom. Aí o que eu vou fazer? Agora na soma. Toma. Nem na soma. Quando a soma dá ruim, você fala o quê? Joga 1. Não, dá... é pra tirar a gente. Aí você somou, você vai diminuir 3. Aí diminuindo 3, você abaixa pra 2. Depois de 2, vai pra 1. Tem que ludibriar. Ó, ó. Nossa, essa rede lá, hein? Opa, acho que aqui paga a caixa, pelo menos. Pagou a caixa. Deixa eu ver como se dá pra abrir agora. É 3. Tá lá, tá no inventário.
Pode comemorar. Pode clicar, pode tirar lá já. Pode comemorar. Eita, 290 igual. Acho que pagou a caixa. Não, pagou não. Eita, xarapinha. Quanto você acha que deu essa daqui? Eu acho que deu 50. 50? Aham. Uhum. Já estou 70? Acho que deu 54. Nossa, 39. Ai, meu coração. Rapaziada, é isso. Não se esqueça. Quando for fazer seu depósito, use o código POMBO para ganhar aquele bônus de 40% no seu depósito. Lembrando, rapaziada, que sempre vamos estar trazendo vídeo aí para vocês de diversas caixinhas, tentando trazer o melhor ângulo ali para você fazer suas apostas. Não se esqueça que, se quiser uma caixinha, comenta aí embaixo aí, né, não, Xaropinho, que o Xaropinho vai estar abrindo aí uma caixinha para você. E ainda vai trazer um vídeo para vocês que o Xaropinho vai escolher uma caixa, eu vou escolher uma caixa, cada um vai ter um valor para gastar nas caixas, independentemente do valor, vai ser o mesmo, independentemente do valor da caixa, vai ter a mesma quantia para gastar, e nós vamos ver quem vai sair no profit. Lembrando que a aposta do lanche ainda tá valendo e o Xaropinho tá perdendo. Rapaziada, tamo junto, até a próxima. Xaropinho, dá um jogo, rapaziada. Falou. Falou, rapaziada, tamo junto, valeu, fui.